WhatsApp e agenda uma visita no horário de sua preferência. Essa visita é sem custo. Para lá que vai ficar melhor ainda, porque a gente precisa falar de promoção. Esse colchão de casal, tamanho padrão, ele tem 21 centímetros de altura e vai ser entregue na sua casa com frete totalmente gratuito. E olha que beleza. Thank you.